Debate sobre corrupção não me agrada. Não gosto. Acho até que estou criando uma espécie de preconceito contra ele. Mas esse preconceito não é bem um preconceito, é conceito. Na verdade, o debate sobre a corrupção, principalmente no Brasil, ele vem do poder da classe média, né? A classe média tem muita influência nos meios de comunicação, ela forma a maioria dos profissionais. E como eu já disse para vocês, vocês lerem lá, né, o meu livrinho lá na Amazon, A República Brasileira, de Deodoro a Bolsonaro, vocês vão encontrar a gênese desta tara da classe média por corrupção e o não entendimento dela da política. Mas eu vou falar de um tema hoje que ele não é uma corrupção, embora ele represente aí um desvio corporativo muito perigoso e que onera o Estado e onera a nós todos, desnecessariamente. De certo modo é uma forma corrupta. É uma forma corrupta porque, enfim, né, o Estado não é feito para isso, ele está deteriorado e ali, então, ele está corrompido. Antes de eu comentar esse assunto com vocês, eu quero conversar duas coisinhas. Primeiro, você dá o like, né? Quero que você dê o like para o vídeo subir. Mas quero lembrar você que os ataques a nós continuam. O nosso inimigo lateral, que eu venho acusando de banditismo, o bagulho bochecha, ele vai ser processado. Nós vamos catá-lo, né? Porque ele organizou uma quadrilha para cancelar o canal e nós vamos dar o troco nele, porque ele é bandido. E, né, ele é do 247, lá o 247 financia o livro dele, né? Ele é um produto do Olavo de Carvalho. Ele foi aluno do Olavo de Carvalho e depois se insurgiu contra o Olavo, né? E começou a crescer em torno do Olavo, da crítica ao Olavo e tal. Depois veio pedir ajuda aqui, eu ajudei, aí virou uma sarna. Bom, mas não é sobre esse que nós vamos falar. A questão central, nossa, é o ataque que vem lá do Planalto. Nós estamos sendo processados pelo Edu Bananinha. O Edu Bananinha não se conforma da gente ter dito que ele é neonazista, ele não se conforma da gente ter dito aquilo que todo mundo disse, que a namorada dele disse, que ele tem o pipi pequeno. Quer dizer, que o canal tenha que desaparecer porque ele tem o pipi pequeno já é demais, né? Então eu estou pedindo para vocês manterem a contribuição ao canal, ampliarem se possível e sustentar o canal, porque nós vamos precisar de dinheiro para lidar com essa gente. Dá um like! Vocês viram que a gente conseguiu derrotar a Tabata Amaral, graças a vocês. Então todas essas pessoas que estão aí tentando nos calar, elas não vão conseguir porque vocês estão aí e vocês são o canal. Mas eu preciso lembrá-los, porque às vezes a pessoa fala: ah, já passou o problema. Não, não passou não. Não passou o problema não, né? Eles estão organizados e vêm para cima mesmo, né? E vocês sabem que aqui o nosso canal é o único canal que põe o dedo na ferida. Aqui não tem: ah, vamos passar pano pro Ciro, vamos passar pano pro Lula, vamos passar pano pra Manuela, vamos passar pano pro Formiga 2. Não, não tem, aqui não tem. Aqui o nosso ídolo é a crítica, o nosso ídolo é a filosofia. Dá um like! Ter isso na cultura não é para qualquer um, não. São poucas culturas que possuem esse respirador que é este canal. Bem, então eu estou pedindo ajuda, quero que vocês contribuam para o canal, continuem contribuindo, porque nós vamos ter que enfrentar, e os caras têm advogado, têm promotor, têm tudo, né? Eles vêm para cima mesmo e estão vindo. O Edu Bananinha quer a nossa cabeça, né? E nós não queremos a cabeça dele porque é muito pequenininho. E se fosse grande, pior ainda. Bem, é isso, gente. Mas então vamos ao assunto que também tem a ver com o Eduardo Bananinha, porque é a respeito da corporação militar. Sim, esse é o assunto. Não sei se vocês estão sabendo. Grande capitão, né? O capitão, o mito, né? O mito, ele aumentou o seu próprio salário. E não foi um aumento substancial.
R$2.300. Mas o aumento que ele deu para ele não é para ele. O que que ele fez? Ele criou aí um mecanismo, através de leis não tanto legítimas, que os apaniguados dele, funcionários, principalmente os militares, eu digo principalmente porque a maneira como ele fez a legislação, ela pode servir para muita gente, mas na atual prática ela serve muito mais aos militares. O que que ele fez para quebrar o teto do funcionalismo público? Você sabe que o funcionalismo público tem um teto, você não pode ganhar mais de X. O que que ele fez para quebrar isso? Ele fatiou o funcionalismo. Em outras palavras, ao invés de você somar as carreiras, ele separou. Então ele criou uma possibilidade de teto para cada vez que você serviu. Então, um funcionário público, como o Mourão, que foi militar, agora, como presidente da República, começa outro teto. Olha a sacanagem aí. Olha a então, ele tem um teto como general e agora começa a contar um outro teto como vice-presidente. De modo que o aumento que ele vai receber para ficar para bater no teto vai ser de R$27.000. Gostaram? E assim, centenas de outros milicos que estão no poder vão começar a contar duas carreiras, e isto vai fazer com que, né, você tenha aí uma explosão de dinheiro concentrada no grupo militar. É claro que isso vai poder atingir um ou outro professor, uma ou outra pessoa que começou uma dupla carreira, no sentido de ser assessor de alguém, principalmente nos cargos de governo. Principalmente não, o decreto é feito para cargos de governo. Porque o aposentado, que não pode começar outra carreira no serviço público. Se aposentou, aposentou. Você tem que começar nas iniciativas privadas. Então, para o professor... Agora, se um professor vira assessor de um político, então ele pode começar. Só que isso existe. É raríssimo. Né? É raríssimo. O que existe é, hoje, são 6 mil militares servindo dentro do governo em cargos, de assessoria, em cargos de confiança, em cargos de... Enfim, desses 6 mil, 3 mil estão na ativa, e mais 3 mil são já aposentados, estão na reserva. Se você fizer o cálculo, você vai ter aí a explicação do porquê, a hora que o Guedes olha, ele vê o INSS aumentando, ele vê o serviço público aumentando e ele reclama. Só que ele próprio, Guedes, sabe muito bem que está acontecendo isso e que já estava acontecendo, só que agora regulamentaram. Então, não sei se vocês se lembram, o Mourão, quando ele entrou na presidência, ele falou que o cargo de presidente, de vice-presidente, tem que ganhar R$100.000, pois vai chegar lá, do jeito que eles estão fazendo. Então não tem cabimento isso, gente, isso não tem cabimento. Agora, isso do ponto de vista individual. Do ponto de vista coletivo, a coisa é mais complicada ainda. Por quê? Porque o Brasil caiu 4% no PIB e ao mesmo tempo aumentou 4% os seus gastos com o pessoal das Forças Armadas, agora nesse período. Então, além de ter, né, essa situação corrupta criada pelo Bolsonaro, tem a situação de distribuição de verbas, né, onde a educação ganhou menos, a saúde ganhou menos, a infraestrutura ganhou menos e a manutenção do corpo militar se excedeu. Chega a ser até um motivo de escárnio, né? É uma piada pronta contra nós. Porque na hora que eles reclamam que não tem dinheiro, você vai ver que tem.
Né? O cara nega para você um auxílio emergencial de R$600, bota uma miséria só para alguns de 150, enquanto que ao mesmo tempo os militares estão aí com uma série, né? Estão com carro para andar para baixo para cima, gasolina para andar para baixo para cima, os oficiais todos aí já andando de terno e gravata, porque eles não querem mais ficar de farda, não é? Dado que ninguém quer ficar de azeitona, estão todos ali em cargos de estatais, e se não bastasse isso, eles têm aí uma fatia, né, do orçamento voltada agora para eles, exatamente num período que eles não estão produzindo nada. Que eles estão produzindo o quê? Negam leito de hospitais para Covid e não ajudam em nada na vacinação ou em outros casos. Não ajudam em nada. Se vocês olharem a live que nós fizemos ontem, com a Maria Ângela comandou e convidou, né? A Maria Ângela é espetacular, né? Como intelectual, ela foi buscar ali, né? Ela foi buscar ali, lá em Araraquara, a secretária de saúde de Araraquara, para provar duas coisas. Primeiro, que a Covid tem como enfrentar. Se você lida com ela como sindemia, você a enfrenta. E a secretária de Araraquara lidou com sindemia e enfrentou. E o segundo ponto, né? O PT não quer dar os créditos para o Edinho e para a secretária. Ele não quer que aquilo se propagandeie. É a primeira vez que um partido não faz propaganda do que ele tem êxito. Porque simplesmente para ele não interessa que a Covid, que a gente melhore. Ele quer que isso aí vá para o buraco para ele subir em cima de cadáver, Lula subir em cima de cadáver e fazer a eleição. Então nós mostramos ontem o quanto o PT não dá atenção para o Edinho, para a coisa certa, e nós mostramos ontem o quanto a Araraquara pode resolver o problema. Então você vê, tem modos de resolver. Tem modos de resolver. E lá, uma das coisas que foram feitas foi esta história da solidariedade. Quer dizer, não é só comitê científico, tem que criar um comitê de solidariedade. E esse comitê de solidariedade, ele vai lidar com a possibilidade de você ter gente que fica em casa no lockdown, principalmente os mais pobres. Então não é só a ajuda da prefeitura, é também um trabalho de ajuda mútua. Então, por exemplo, transporte, se contactou as empresas para que elas fizessem um transporte especial para os trabalhadores. Então, uma série de coisas que você pode fazer e que você vê que dá para enfrentar. E se você tivesse... Então, no fundo, eu quero dizer o quê? Araraquara montou um exército, entre aspas, um exército para lidar com vários setores da trama chamada sindemia. Agora, se você monta um exército para fazer isso e cria uma disciplina, imagine se você já tem um exército, já tem homens disciplinados que poderiam fazer isso. Mas não fizeram, não ajudaram em nada. Os generais, os oficiais continuam aí, né? Só com mordomia, e os soldados continuam pintando árvore. É ridículo que a gente pague esse pessoal e que agora pague duas vezes. Então não faz sentido, gente. Não faz sentido existir forças armadas. Não faz sentido. Tem que pegar esse pessoal e botar esse pessoal para trabalhar. Para trabalhar mesmo. Chega disso daí. Sabe? Chega. Ganhar um salário justo e trabalhar como funcionário público. Agora, viraram funcionários públicos diferenciados. Tem que chamar o Collor, né? O Collor não gostava de caçar marajá. Era tudo mentira. Mas agora ele tem a chance dele. Ó. Agora é verdade. Tem os marajazinhos aí. Ó. Tudo vestido de verdinho, né? Dá uma boa pizza, porque o que tem de azeitona para jogar em cima não tá escrito. É isso, gente. Eu quero que vocês fiquem revoltados, eu quero que vocês estudem essa questão e denunciem e saibam que ninguém tem coragem de falar isso. Não tem. Por que que não tem coragem? Porque tá todo mundo com, né, o rabinho, né?
ali, sustentado por essa situação. E a oposição está quieta, porque a oposição não tem coragem de mexer com os militares. Por covardia, burrice e eleitoralismo. É isso. Bem, então não se esqueça de dar o like. Não se esqueça que toda sexta-feira, às 21 horas, tem o fórum de autores do impeachment. Nosso fórum está crescendo, as pessoas estão vindo. E o nosso canal também vai entrar com um pedido de impeachment mais atualizado. Um pedido de impeachment diferenciado. E você vai participar assinando esse pedido de impeachment. Então fique atento a saber como é que você faz, né, para assinar. Dá o like! Aqui embaixo, né, nos vídeos já vai aparecer o local para você assinar o nosso pedido de impeachment. Daqui a pouco a gente volta. Dá o like!